O produto na medida são cursos que o Sebrae tem, que são soluções para as necessidades de gestão que os empresários e os empreendedores possuem. O empresário vai praticando, vai se exercitando, né? E ao terminar o curso, ele pode aplicar na empresa dele soluções das mais diversas voltadas para a gestão do negócio, né? Soluções na parte de planejamento, finanças, administração, internet, gestão de pessoas. E são cursos bem focados nas necessidades do empresário. E depois desse curso, na hora que ele for aplicar isso na empresa dele, ele vão surgir algumas dúvidas e ele vai ter o auxílio do consultor numa consultoria individualizada e focado no negócio dele. Esses cursos, eles estão preparados para os micro e pequenos empresários e empreendedores, né? E o Sebrae, ele dá todo esse apoio para que o empresário ele consiga ter sucesso no negócio dele. O Na Medida, ele tem uma questão muito boa da importância dentro do escritório, porque eu não sou um profissional liberal e eu sempre tenho aquela ideia de que um profissional liberal não é uma empresa, e na verdade é uma empresa. Então a importância de Na Medida, para mim, está sendo essencial hoje na organização do escritório. Eu já tinha algumas planilhas, mas planilhas bem, bem simples, né? De compra, de entrada e saída, o que é zero, aquela questão do controle quase que caseiro, né? Então, quando eu comecei a receber aqui os insumos, algumas planilhas, eu já estou colocando em prática. Então, eu fiz um levantamento da minha planilha inicial, tirei alguns erros de custo fixo, variáveis, as coisas que nós aprendemos aqui, e estou já organizando todas essas informações que eu tenho, mesmo que não sejam muitas, estou organizando para começar a colocar em prática a planilha que foi passada para a gente, onde a gente vai ter uma análise melhor dos negócios, né? A nossa empresa tem 2 anos já, e tem sonho em crescer, como qualquer outro empresário, então a gente já está pensando em crescer do modo certo. O aprendizado que a gente está sendo ensinado para nós está tendo um excelente resultado também na nossa empresa. Então todo o conteúdo que está sendo passado para nós aqui no curso está sendo de bastante valia, porque a gente vê que realmente em muitos itens a gente não fazia o que deveria ser feito. Então, para a gente, com certeza, já está trazendo um bom resultado. Mas a mentalidade, que eu acho que é bem bacana, a gente já conseguiu assimilar todo esse conteúdo para que a gente possa, no dia a dia, estar formatando o nosso escritório, o nosso conteúdo até lá, de uma forma diferente. Planejamento, a gente fazia, mas de uma forma muito light. Então, claro que agora a gente tem mais conteúdo para poder trabalhar de uma forma diferente. A solução Na Medida é uma grande oportunidade para o empresário aprimorar a sua gestão. Então, para aqueles que tiverem interesse em saber mais sobre esse produto do Sebrae, pode procurar, né, a nossa unidade aqui em Marília, o Escritório Regional de Marília, ou a unidade mais próxima de atendimento.